Fala pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice, no mini dólar, para terça-feira, nosso mercadinho legal aqui amanhã. Se você não é inscrito no canal, inscreva-se no canal, vai deixando seu like, compartilhe o vídeo e reassista sempre esses vídeos aí, porque esse vídeo aí é para você ter um parâmetro é, de movimentação do, do mercado, do gráfico, tá? Do preço. Então ajuda você o quê? Evoluir a sua observação juntamente com os conceitos que eu deixo disponibilizados no canal de materiais que está no link da descrição aí, o Telegram e tudo mais, você entra ali, é, procura ali que tem o um link na descrição do, do Telegram. E, e tem também, a pessoal está perguntando assim qual corretora usar. Tem aí as corretoras, aí a gente usa Novo Futuro Investimentos, www.nolfuturo.com.br Então você pode entrar aí, abrir sua conta é gratuita, gratuito, você não paga nada, tal. Você vai só contratar uma plataforma e depois que você abrir, e tal, e estudando um pouco, treinando um pouco, para você depois que você evoluir isso aí e operar e ganhar dinheiro. Tá? É necessário estudar um pouco, observar um pouco o mercado, né? É necessário entender o que você está fazendo primeiro, pra depois para depois e ganhar dinheiro. É, esse final de semana tem treinamento presencial Campo Grande tá sejam bem-vindos todos aí que estão vindo aí para o treinamento presencial treinamento top de linha no formato diferenciado tá então vocês vão gostar bastante aí vai ser bem legal bem interessante e vão sair daqui bem bem aptos aí a tá fazendo grana né pessoal sei que sei que é importante vocês Aprenderem a executar as estratégias a ler o mercado de uma forma mais consciente entender o lance do stop do ganho da defesa você atacar o mercado mesmo para ganhar dinheiro isso aí que que eu acho importante é a gente saber o que está fazendo no mercado tá? não fazer de qualquer jeito de qualquer jeito a gente amarga derrotas aí apesar de ser só apenas algumas batalhas né só que você acaba Amargando algumas derrotas e isso aí te chateia. Eu sei como chateia, muita gente segue muita é, aleatório, de forma aleatória o mercado e acaba perdendo muito dinheiro. Não é a quantidade de contratos, já falei isso em várias vezes nas rotinas aí, então você assiste as playlists do Rotina do Trader, já estou na terceira playlist, dois anos de consistência gravada aqui na internet para vocês. Mostrando todas as situações possíveis e inimagináveis que a gente tem aqui para vocês ganharem experiência, tá? Mais experiência, você tem que acompanhar com a gente aí no EAD todos os dias, EAD até meio-dia, dá para operar legal de manhã. www.shaketradesoficial.com.br, você entra no EAD, tá? É... E é isso aí. É... O pessoal vai passando para vocês do presencial, o pessoal vai passando para vocês aí o que vai precisar, Tá? Para o presencial, o pessoal do atendimento tá? já passando tudo bonitinho para vocês. É, fica tranquilo, assista aos vídeos, venha sossegado, que isso aí vai ser maravilhoso. Vai ser um dia, um final de semana incrível aí. E a gente vai ter também o EAD ao vivo, para quem quiser participar, a gente tem o EAD ao vivo aí é, na segunda-feira. Tá? Aqui, vamos começar aqui com o mini índice pra gente ver como foi hoje aqui é a seguinte situação o mercado está em tendência de alta, ele abriu rompendo e já, passou, passado esse ponto aqui, a gente tem que fazer compra tá, é, se é, por acaso entrou o contrário teria que estopar aqui tá, aquele stop nosso eu, eu não estoupei a operação e fui estopar aqui, tá depois eu, eu não entrei de novo e aí eu esperei o mercado, mercado chegar no ponto que eu queria para a gente recuperar a conta, tá? Naquela, naquela exemplo que a gente deu lá para pessoal, só como já tinha passado do, do meio-dia aqui, a hora que ele confirmou, a hora que ele voltou para confirmar, a gente já estava com a sala fechada e não. Praticamente não, não deu nem para mostrar para vocês isso aí. Então, assim, sempre a gente espera o quê? Ou uma inversão de tendência, um ponto muito certo quando a gente tem uma conta pequena, uma conta. Que a gente não não pode arriscar muito, a gente trava a operação e entra novamente para fazer nosso dinheiro. Se der a chance. Quando você tem uma conta pequena, quando você tem medo, quando você não sabe o que você está fazendo e tem o um mínimo de conhecimento, você tem que entender isso aí. As pessoas querem operar de qualquer jeito não, não dá muito certo, tá? Ele ficou aqui ó, dentro do, do suporte e resistência aqui, ó. Então a gente tinha os três legais aqui dentro do suporte e resistência, ele só deu aquela puxada a mais aqui, voltou. Consolidou um pouquinho, novamente voltou a testar dentro do suporte e resistência. O que a gente tem aqui para amanhã? Para amanhã é a seguinte situação: o preço aqui ele pode vir direto aqui, ó. Pode vir direto aqui. Trabalhar nessa região. Tá? E continuar aqui. Buscando a alta. Ele pode fazer isso aí. tá? Essa... É, não é de propósito, eu estou fazendo de qualquer jeito não eu estou observando aqui suportes e resistências aqui estou tá? em pontos bem definidos tá, pessoal isso aqui a gente olha tudo para trás aqui ó eu tô, o olho já tá, fica treinado da movimentação né? Por isso que a gente pede para você treinar e observar bem essas situações aqui para vocês entenderem os pontos de confirmação e tudo mais para facilitar a vida de vocês. Caso contrário, ele pode testar aqui, não romper, romper esse ponto aqui, esse gatilho, e voltar a trabalhar nessa região e voltar a buscar novamente estes pontos aqui. tá? Podendo vir buscar até a mais, romper o topo. Talvez. tá? Se ele segurar nessa região aqui, ele pode voltar, cair e buscar esse ponto. Ou nesse ponto aqui, ele já rompe esse fundo, trabalha um pouco aqui e volta buscar novamente continuar um pullback aqui, tá bom? Então a gente vai observar essas situações aí. Vamos dar uma olhada no dólar? No dólar, aqui no início do dia, ele ficou lateralizando, tá? Armando situações aqui até de possível alta, tá? Até de possível alta para ele vir buscar esses pontos. Só que a gente tem essa linha aqui, ó. Que eu deixei clara essa linha aqui, o stop e a reversão do movimento. Tá? É, como a, o objetivo nosso que é sempre, na sala e todo todo ponto aqui, a gente mostra para vocês o, o, o erro de vocês e, e tenta entender assim, mostrar para vocês que na hora, se você não toma decisão, você não ganha grana, na hora se você não toma decisão, você toma stop, e você fica olhando, aí quando você entra, você entra atrasado, você imagina alguma coisa que vai dar certo, você nunca vai dar certo, na verdade, Tá, eu mostro para pessoal, eu estou vendo uma evolução muito grande da, do pessoal do EAD. É, nesses últimos meses aí, a gente tem feito muitas experiências na continha. E hoje, né, quem assistiu rotina aí, é, praticamente foi o que eu fiz hoje também. Tá, mostrei para vocês que a tomada de decisão, eu aviso, né, que a tomada de decisão faz toda a diferença no financeiro. Tá? Aqui a gente zerou né, a, a, a conta, né, voltou e ficou positivo e tal. Mas eu tomei um stop aqui, eu mostrei pro pessoal aqui acima A gente está comprado dentro da técnica, né? Tá no suporte Só que aqui a gente tem que estar tá estopado, tá? E descer com ele se, você, se for o caso Se você vender ele e voltar, você tem que estopar aqui Simples assim Passou aqui, estopou aqui, eu aceito um stop aqui O problema sempre é sempre aceitar o stop, tá pessoal? O problema sempre da galera é aceitar o stop Se você estopou e veio com o preço aqui Se você toma esse stop, logo aqui você já está positivo novamente Aí você segue tendência. Outra, outra circunstância é o seguinte: segurar a galera na tendência. A gente pede para segurar a tendência, segura, segura, segura aí, que é top. Então, aqui, ó, num trade normal, a gente entraria vendido aqui. tá? Entraria vendido aqui. Comprou, não deu certo. Vendeu aqui. Stop aqui ou aqui atrás. E vem com o preço. O preço rompeu o topo, rompeu a linha de tendência aqui, ó, stop a operação para quê? Porque ele não ia embora. Tá, ele pode voltar tudo, mas aqui você já mata a operação desse ponto a esse ponto. Você faz um trade completo, tá? Você pode até deixar ele andar, trabalhar um pouco, tal. Tá, você só não pode deixar ele voltar aí, tá? Isso de uma forma bem simples de qualquer pessoa é, usar e, e, e trabalhar dessa forma é, é fácil, né? Qualquer pessoa consegue com um pouco de estudo consegue já já replicar isso aí, tá? Isso aí, é depois de lógico passar nas etapas aí nos estudos e consegue se dar lega, se dá bem, consegue evoluir bem, tá? Aqui é o seguinte, para amanhã temos a seguinte situação aqui, ó. O mercado aqui, ele pode fazer isso aqui, ó. Deixa eu até botar certinho aqui para vocês. O mercado aqui é o seguinte. Amanhã ele está ainda numa tendência de baixo, tá? Está numa tendência de baixo, só que ele está dentro de uma consolidação. Então o que ele pode fazer? Esse mercado ele pode trabalhar aqui nessa região, tá? Segurar um pouco aqui, ele pode vir até um pouquinho mais aqui em cima, tá? Pode vir até um pouquinho mais aqui em cima. E aí ele pode vir buscar esse ponto aqui, ó. Tá? Ele pode voltar aqui, romper essa, essa linha aqui. E voltar a buscar esse ponto aqui. Ele trabalha um pouco. Tá? Podendo novamente voltar aqui. Ou rompe. E vem buscar esse ponto. Se ele continuar. A gente vem um pouco além. Para entrar novamente nesse range maior aqui. Essa é uma opção. Outra opção que a gente tem aqui que esse mercado. É ele romper esse fundo. Continuar. Trabalhar aqui nesse ponto. Um tempão. Trabalhar nesse ponto um tempão. Se ele não conseguir vencer, ele cai. Se ele conseguir vencer ou ele voltar aqui, né? A gente pode fazer uma reversão nesse ponto aqui. Ele talvez venha buscar esse ponto aqui em cima, aqui ó. Romper esse topo. E se ele entrar forte aqui, a gente pode até voltar e buscar uma alta aqui, tá? Pode ser uma opção aí de, de rompimento aqui ó. E de reversão. A outra opção aqui. Que eu, que eu vejo aqui também é ele ele trabalhar aqui nessa no, no aqui dar uma testada e vir mais uma vez aqui ó, direto aqui ó nesse ponto e ficar aqui ó trabalhando aqui descendo reto aqui tá e seria uma venda só né se ele fizesse isso aqui seria interessante tá rompendo aqui tal tá? a gente conseguir segurar seria uma venda só se ele não viesse testado, não tivesse tão difícil tá bom é isso aí, pessoal. Observe esses pontos, estudem, assistam esses vídeos. Se você quiser, lógico, evoluir 10 anos na sua vida e não ficar perdendo tanto tempo com bobeira, tá? Mercados ele, ele é extremamente técnico e às vezes na técnica você tem que tomar stop. E o dia que você aprender isso aí, você vai acelerar, evoluir seu processo de crescimento no mercado. Tá bom? fica, fica a dica aí hoje. Tá? Tomara que vocês tenham aproveitado a rotina e essas dicas. Para quê? Para você conseguir usar as estratégias e se dar bem cada vez mais. Tamo junto. Abraço. Precisando, só chamar aí no arroba Shake trades do Instagram, no direct ou no atendimento aí no www.shaketradesoficial.com.br. Quem quiser participar desse mês exclusivamente do EAD B3 é, ganha o EAD Forex. E se você quiser ser filiado, entre aí também. Em breve para o Seja Membros também a gente vai explicar esse lance do filiados para vocês já pegarem os links lá e tudo mais. E vamos para cima pessoal, vamos estudar, vamos fazer dinheiro da sua margem. A gente vai poder tentar ajudar o máximo possível vocês. Vamos para cima, um abraço e até a próxima. Valeu!